Maria é mãe que vem ao nosso encontro. Sua presença na vida da Igreja nos motiva a perseverar na missão batismal. Todos os leigos e leigas, olhando para Maria, descobrem que o serviço no amor deve ser exercido em todas as comunidades para que o reino de Deus se faça presente no anúncio do Evangelho, na busca pela justiça e na construção de um mundo fraterno e solidário. Aquela que acompanhou a Igreja nascente caminha ao lado de todos os batizados para que permaneçam com Jesus e perseverem com coragem na missão. Mãe Aparecida, abençoe todos os leigos e leigas engajados no anúncio do reino, para que sejam nas comunidades e no mundo sal e luz. Acolhamos a imagem da Mãe e que ela nos dê a graça de perseverar no caminho com o Senhor. Pela graça de Deus, sou aquilo que sou. Leigo na Igreja, membro do corpo de Cristo Jesus. Leigo na Igreja, membro do corpo de Cristo Jesus. O caminho que agora eu ando nem sempre é fácil de andar, mesmo assim sigo certo de um dia chegar. Nem que demore, leigo na Igreja, povo de Deus, e de ser assim seja. Muitas vezes eu me pergunto onde o caminho vai dar, mas ao ver Jesus vem junto, sigo esse meu caminhar. Nem que demore, leigo na Igreja, povo de Deus, e de ser assim seja. Sonho às vezes que sou massa maior, sou o sal que do alimento torna melhor o sabor. Nem que demore, leigo na Igreja, povo de Deus, e de ser assim seja. Outras vezes eu sou pequeno, pequena réstia de luz, meu caminho se faz sereno, dentro de mim vai Jesus. Nem me demore, leigo na Igreja, povo de Deus, e de ser assim ser. Pela graça de Deus, sou aquilo que sou. Leigo na Igreja, membro do corpo de Cristo Jesus. Leigo na Igreja, membro do corpo de Cristo Jesus. Sou permuta que Deus responde, mas a resposta sou eu. Sou cidade que não se esconde, eu sou o povo de Deus. Nem que demore, leigo na Igreja, povo de Deus, vem de ser assim ser.
de andar. Mesmo assim sigo carinhoso, saudando a mãe aparecida, mãe que vem para caminhar conosco. Leigo na igreja, povo de Deus, e de ser assim seja. Palmas a Maria, a leiga missionária. Palmas a Nossa Senhora, alegria e motivação na ação pastoral. Palmas a Maria, Mãe da Igreja, Rainha e Padroeira do Brasil. A imagem será colocada em seu trono, o altar da graça. Que Maria abençoe todos os leigos e leigas comprometidos nas pastorais e nos movimentos, em serem evangelizadores em suas comunidades. Como o incenso se eleva, que Maria apresente a vida e a missão de cada leigo e cada leiga ao coração do Cristo, o bom pastor.